Boa tarde, gente. Hoje a gente vai estar falando da importância, né, do incentivo à atividade física das empresas, nas empresas. Eu acho que a saúde do trabalhador, no sentido de não só de aumentar a produtividade, mas sim trazer qualidade de vida às pessoas, né? Se a gente pensar que um número alto de pessoas trabalham, né? E concentram quase toda a sua vida num trabalho, né? Centra ali, dá uma centralidade extrema ao trabalho. O trabalho é um lugar também, né, de orientação à atividade física, de orientação à qualidade de vida, de prevenção de doenças, não só pensando relacionado à questão da produtividade em si, mas trazer qualidade de vida para esse trabalhador. A produtividade com certeza é uma consequência, né? Porque quanto mais atividade física as pessoas realizarem, quanto mais forte esse indivíduo, quanto mais força esse indivíduo tem, né? Ele vai ter mais possibilidades de maior produtividade. Isso é uma consequência. E é uma consequência que deve ser estimulada. E nesse sentido, né, a gente vai discutir hoje, né, trazer para vocês algo relacionado à atividade física e trabalho, né, fazer essa discussão. A gente sabe dos inúmeros benefícios da atividade física, seja ele no controle do peso corporal, seja ele no aumento de força, seja ele no aumento de uma maior sociabilidade, né, numa melhora da sociabilidade das pessoas. A gente tem inúmeros benefícios da atividade física. E a gente vem discutindo às segundas-feiras isso daqui com vocês, né? E hoje eu trago, né, olho especificamente para o trabalhador, para a saúde do trabalhador, no sentido não só de aumento da produtividade, mas da qualidade de vida desse indivíduo. E a gente sabe, né, que aliás, todo mundo sabe que praticar atividade física é importante, mas a gente defende que a prática da atividade física trazendo benefícios para a saúde é essa prática que é de forma constante e contínua. Esse indivíduo, ele tem que separar no mínimo 2 vezes na semana para ele fazer atividade física. E, lembrando, a Organização Mundial da Saúde, ela recomenda 150 minutos semanais. E aí, 150 minutos semanais, a gente pode dividi-los, né? E às vezes eles pode ser em 3 vezes na semana, ou pode ser 5 vezes na semana. Isso vai depender muito do indivíduo, mas procura realizar 150 minutos semanais. É importante a gente ter isso, e é importante a gente entrar dentro das empresas e levar essa orientação para os indivíduos. Historicamente, o que está dentro das empresas, de uma forma geral, especialmente as grandes empresas, né, e o setor industrial, ele é mais adepto a essa prática, que é a prática da ginástica laboral, né? Estudos apontam que há um forte indício de lesões por esforços repetitivos, né? E a gente sabe que a ginástica laboral, ela é uma importante prática dentro das empresas, e ela faz esse trabalho também, né, da orientação dos indivíduos. Normalmente separa-se de 10 a 15 minutos para fazer esse tipo de intervenção. E a gente sabe que 10 a 15 minutos, às vezes na semana, né, uma vez por semana, o cara tem uma atividade laboral, isso de fato não traz nenhum benefício para a saúde. Mas a laboral em si, ela traz essa importante orientação, no sentido que o indivíduo, ele deve sim buscar, né, fora do seu. É lógico que o incentivo da ginástica laboral para esse indivíduo buscar fora do seu setor, ou fora do seu trabalho, a atividade física, isso é importante, né? Essa orientação é extremamente importante. E a gente pensa, né,
no sentido de que do que as empresas elas estão fazendo para de fato, né, fazer com que o indivíduo realize atividade física. É, a gente sabe da importância da ginástica laboral, mas a gente quer ampliar essa ideia de saúde do trabalhador, né, de fazer com que ele tenha, né, incorpore atividade física no seu cotidiano, no seu dia a dia, e com isso faça com que ele ganhe qualidade de vida, né? Ele consiga prevenir lesões, as questões relacionadas ao trabalho. E que ele, na consequência, né, se a gente for pensar, o trabalhador ganha num sentido, né, de aumento da qualidade de vida, e a empresa também ela ganha no outro sentido com a questão da produtividade. Embora esse não seja o nosso foco, né, que a gente não está aqui trabalhando em prol da ginástica laboral, a gente sabe que ela é um instrumento importante, mas a gente não tem a ideia de trabalhar em prol da laboral. A nossa ideia é trabalhar em prol do indivíduo, né? Do indivíduo, especialmente o indivíduo que está fora da atividade física. Esse indivíduo que faz pouca atividade física. A gente quer que a atividade física seja incorporada na vida desse indivíduo em especial. Porque é para isso que a gente vem e traz as nossas orientações, para fazer com que esse indivíduo que está sedentário, com pouca atividade física, ele retome essa consciência, saiba que isso é de extrema importância para ele ter qualidade de vida. Esse é o nosso foco prioritário às segundas-feiras aqui com vocês. A gente busca fazer com que esses indivíduos que tenham pouca atividade física, de fato, incorpore isso e veja os benefícios que essa prática traz para o indivíduo. Acho que é importante a gente pensar nesse sentido e trazer essas orientações, né? E aí a gente traz algumas, né? É legal, né? Sempre a gente, nas segundas-feiras, a gente traz alguns exemplos, né? Eu acho que a empresa ela tem que encorajar o indivíduo a fazer alongamentos, né, no sentido de que o alongamento ele não serve, né, historicamente ele ganhou o rótulo de prevenir lesões, mas o alongamento em si ele ajuda a amplitude do movimento e não a prevenir lesões, né? Vamos corrigir esse conceito e trabalhar nesse sentido. Alongamento é importante para aumentar a amplitude do movimento, fazer com que esse indivíduo até mesmo tenha um relaxamento muscular com o alongamento. Então, se a gente for pensar, o alongamento ele deveria e deve incorporar dentro da atividade física. A gente defende isso também, né? A atividade física em si ela vai servir para a melhora da nossa qualidade de vida. Não esquecemos desse fator. E as empresas, de uma forma geral, elas têm que manter esse trabalho. Quem já faz o trabalho de ginástica laboral, é importante, de fato, esse trabalho para dar inclusive um relaxamento para esse indivíduo, né, do estresse. Tem empresas, né, que tomam a iniciativa de avisar esse indivíduo quando ele está muito tempo na frente do computador. A gente mesmo, né, que trabalha com pesquisa, com orientação, a gente trabalha no planejamento de aula, a gente fica muito tempo, né? Eu, enquanto trabalhador da área universitária, a gente fica muito tempo na frente do computador, né? E às vezes a gente tem que entregar algo e a gente fica. E isso é errado também, porque normalmente a gente fica em determinada posição por muito tempo, a gente fica digitando e determinado lugar não é uma cadeira adequada, né? E isso em si, né? Numa fábrica há um cuidado especial nesse sentido, né? Numa empresa de uma grande corporação há um cuidado nesse sentido. E é importante a gente manter, né, as empresas manter, e quem não ainda faz, não faz, é importante implementar esse tipo de serviço, né, da ginástica laboral, que é importante para a orientação do trabalhador. Ela não resolve, mas ela ajuda, e especialmente na orientação desse trabalhador. E eu acho que é importante também, né, uma iniciativa bacana
é organizar grupos, né? Grupos de atividade física depois do trabalho. Eu acho que muito bacana empresas que fazem, tomam essa iniciativa, né? Grupos de caminhada, grupos de corrida, e, ou seja, estreitando o laço da sua equipe, né? Você vai ter a empresa em si, ela tem muito a ganhar e o trabalhador também, né? Pensando nessas duas, nesses dois lados também da moeda, né? Não só a empresa ganha no aumento da produtividade, mas o trabalhador ganha também no sentido da qualidade de vida, no sentido do bem-estar, no sentido de ter a atividade física como uma possibilidade de saúde. Eu acho que é bem bacana. Outra questão que eu acho que é importante a gente salientar, mas a gente não entra por conta de não sermos profissionais da nutrição, mas é a questão da alimentação, né? Especialmente quando a gente pensa na alimentação em si, né? A partir da ideia nossa do controle do peso corporal, é importante a alimentação nesse sentido. E aí, o profissional de educação física, ele compõe uma equipe interdisciplinar, né? Se a gente for pensar na empresa, pensando na implementação desse serviço para qualidade de vida, né? E tudo, todo o trabalho multiprofissional e interdisciplinar é importante, né? Porque a gente vê diferentes lados do mesmo problema, né? E nesse caso é a melhora da qualidade de vida, tirar as pessoas do sedentarismo, é isso que a gente busca com essa proposta. E as empresas devem pensar nesse sentido. E pensar em iniciativas simples, né? Vai implementando iniciativas simples, eu acho que é importante também. O indivíduo, né? Pô, eu tenho que fazer, mas como que eu faço? Começa devagar, vai progredindo na atividade física, né? Investe em algum equipamento, né? No caso, uma bicicleta, um tênis bacana. Acho que é importante a gente, especialmente no indivíduo, pensar nessas questões. E a empresa, ela tem que começar devagar, né? Buscando orientar o indivíduo, buscando ter ações e iniciativas que tragam qualidade de vida para essas pessoas. E pensando, né, na questão da motivação, isso de fato, né, a empresa ela vai conquistar um trabalhador mais motivado e essa motivação estrategicamente ela parte da empresa, né? Ela tem que partir da empresa para manter a pessoa, né, em diferentes objetivos, né? É certo que as empresas elas buscam o lucro, a gente não discute essa questão, a gente discute a questão relacionada ao trabalhador. O que que ela traz de troca ao trabalhador que se dedica de fato a trazer lucro para a empresa? É importante a gente trabalhar em conjunto, né? E não só exigir do trabalhador, né? E é lógico que a exigência vem, mas dá uma contrapartida para esse indivíduo se manter motivado, se manter atento a essas questões relacionadas à saúde. Gente, é isso, né? As dicas relacionadas a uma melhora no nosso estilo de vida, né? Ou uma mudança no nosso estilo de vida, uma mudança comportamental. E o que que a empresa pode ajudar? O que que ela pode ser importante nesse processo? Tá certo, gente? Eu deixo aí. Um abraço à galera que acompanhou, né? A turma que acompanhou nesse horário de almoço. E um grande abraço a todos aí que estão na live. Valeu, gente. Muito obrigado. Até a próxima.